Abaixa a cabeça dele, abaixa a cabeça. Ele não está reagindo. Alguém chame um médico, por favor. Eu quero que sopre a cada quinta pressão que for feita. Pronto? Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Versão brasileira Herbert Richards. É você, Chip? Sou. Precisa de ajuda? Eu não sei. Cuidei de bazar de caridade tantos anos que não tinha ideia do que acontecia numa casa. Tudo bem com você? É. Eu estou bem. Mesmo? Estou com raiva dele, apenas isso. Mas de que adianta? Eu também não consigo aceitar. Eu sempre pensei que fôssemos morrer de velhice, fracos e velhos. Não havia nada de errado com o coração dele, havia? Ele estava nos escondendo alguma coisa? Eu acredito que não. Ele era um homem muito franco, Chip. Não pôde ser evitado.